told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ora viva! Bom dia, minhas amigas e meus amigos. Está tudo bem com vocês por aí? Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Sempre, todos os dias. Minhas amigas, desculpam o teu vídeo ter ficado assim, mas é que eu precisei de sair da parte da tarde e não acabei o vídeo. Mas também não tinha assim grandes imagens, grandes assim expectativas para mostrar a vocês. Não foi assim nada que fosse para mostrar, sabem? E o almoço foi, como eu já tinha dito, coisa muito simples. Enfim, não tinha que mostrar fritando assim coisas, salsichas ou coisa assim, que é uma coisa muito básica, toda a gente sabe fazer, não é? E pronto, hoje é domingo, hoje é o dia da família, todos os dias é, mas como vocês já sabem, o dia de o domingo para mim significa família junto. Enfim, cada um faz aí o dia da família como dá mais jeito, não é? Aquele dia que dá para ter a família toda reunida para almoçar, para jantar, ou é pequeno almoço, sabem? Quando se sentem e conversem, e troquem de ideias, planejam certas coisas. Ontem o dia ficou tão bom e hoje o dia virou. Está bastante vento, como vocês estão a ver aqui atrás de minhas cortinas, está a mexer. Está assim meio chuvoso, está escuro. Está como tem que estar, não é? Porque a natureza é que sabe o dia que tem que fazer. Nós só temos que aceitar. E gratidão por mais este dia. Gratidão por mais um fôlego de vida. Por estarmos vivos. Por estarmos a respirar. Por estarmos cientes daquilo que a gente quer fazer. Daquilo que a gente planeja, mas nem sempre é como a gente quer na nossa mente. A gente quer fazer, mas às vezes não é naquela hora, não é naquele minuto, às vezes acontece alguma coisa que sempre atrasa, ou é antes. Enfim, coisas da vida, não é? O dia até está um bocadinho mais frio, está mais fresco. Mas, com a graça de Deus, já temos aí o verão, tempo quente, para também vir as festas, não é? Que agora, com as festas, as pessoas querem é que não chova. Hoje, a primeira domingo, para quem quer croar, vai croar. E a nossa também está quase aí, quase a chegar. Enfim. Tudo a seu tempo, não é? O que vamos fazer hoje? Olha, não vamos fazer assim um almoço espetacular, é domingo, não é? Vamos fazer, vamos grelhar umas perninhas de frango, coisa assim só para comermos, não é? Tenho saudades também já de comer assim frango engrelhado e é o que vamos fazer, assim um frango engrelhado, um arrozinho, uma saladinha e está feito. Interessa estarmos todos reunidos, não importa a comida, não importa o sítio, se é rico, se é pobre, interessa é estarmos ali conversando, rindo, não é? Porque a gente só se ri também às vezes, é de acontecimentos, de coisas assim, tipo tolices, digo eu, não é? Que quando a gente está todos juntos, às vezes a gente lembra-se de certas coisas que a gente já passou,
sei lá, que a gente diz que é amigos, que é assim, coisas engraçadas que já nos aconteceu, que me já também aqui já há muitos anos atrás fui trabalhar com o sapato de uma cor, outro de outra. Essas coisas quando se juntam, a gente lembra-se dessas coisas para rir, outros dizem alguma anedota, enfim. É o dia para partilhar, não é? Momentos, conquistas, enfim, coisas assim. E hoje vai ser assim, hoje não vamos fazer nada que pertence assim para o Espírito Santo. Vamos tirar o dia hoje, o dia off, e então amanhã, que é segunda-feira, começa a escola, começa a ter rotina, mas eu digo mais depressa. Não é que as crianças assim atrasem certas coisas, mas a nível assim de casa, prende-me mais em casa, porque para mim, a certo lugar, tenho que lhes levar comigo e não cabe tudo, mesmo para supermercado, uma coisa ou outra, sabem? É complicado e então também não posso lhes deixar pequeninos em casa ainda. Enfim, por isso, aguenta-me mais em casa. Mas eles vão agora entrar no terceiro período para finalizar depois a escola no mês de junho. Passa tão rápido a escola, muito rápido que passa. Eles agora entram e depois só têm férias lá para o mês de junho, para acabar o ano. E o terceiro período é um período mais, como se diz, mais exigente para as crianças, para os alunos. Enfim, minhas amigas, já falei aqui um pouco com vocês. Eu espero também que vocês tenham um ótimo domingo com a vossa família. E se passarem sozinhos, que tudo corra bem e que vai correr com certeza. Quero também desejar melhoras a todos para quem está passando por um mau bocado. Quero também que nós continuamos aqui com as nossas preces, com as nossas orações para muitas pessoas que estão a precisar. E algumas que vão ser operadas, outras que já foram e estão-se a recuperar. Enfim, para todas as pessoas que estão a precisar. Ao fim e ao cabo, para nós todos, mas aquelas que estão mais fragilizadas, vamos pedir para que tudo corra bem. Já agora, como eu disse ontem, estava a chegar o Dia da Mãe, está a chegar muitas festas e se vocês quiserem flores, arranjos, mesas assim com arranjos bonitos, flores para vocês fazerem os vossos próprios arranjos, enfim, muitas coisas também de primavera, para o Dia da Mãe, para levar aos entes queridos, vocês já sabem. Que é na loja da nossa amiga Ana, que fica ali, na loja antiga do Fernando do Rego. Ela tem uma página no Facebook, Recanto Perfumado. É só irem lá que tem os contatos todos, tá bom? Quem for de fora, se quiser falar sobre alguma coisa, que os familiares estão cá, ela tem lá, vocês deixem nos comentários. Caso o número de telefone não deia, vão aos comentários da loja, e escrevam e falam que ela vai responder com certeza. Ou então deixem na mensagem para ela conseguir ler, algumas encomendas, algumas coisas que vocês queiram saber, tá bom? Pronto, minhas amigas, bora lá então aqui para a nossa leitura de hoje. Com o nosso dia a dia, com o Evangelho. Já agora, minhas amigas, eu quero mandar um grande beijinho para uma seguidora que é onde fiquei muito surpresa. Ao que eu digo, eu tenho família também espalhada por aí, aqui, por lá também de Santa Bárbara, para a América e para o Canadá. E onde fiquei surpresa com
uma seguidora aqui do canal, que é a esposa do meu primo, que é a sobrinha do Jorge Ferreira, casei com o meu primo, e então fiquei surpresa. A gente nunca sabe quem é que nos vê, não é? É quem nos vê, mas já agora quero mandar também para os meus primos todos um grande beijinho, não é? Que tudo de bom para vocês. E fico contente por saber que muitos de vocês me veem. E esta eu não sabia, que também, essa pessoa sabe de quem é que eu estou a falar, que me via e gosta muito das leituras aqui do Evangelho. Sim, estas leituras preenchem muito os nossos corações. E nada melhor que seguir, eu tentar pelo menos seguir o ensinamento que Deus nos dá. Às vezes é difícil, é difícil, não é fácil, porque às vezes, por mais que a gente fale, não é como a gente quer o resultado, mas a gente vá aos poucos. Até que um dia a gente consegue fazer devagarinho, um dia de cada vez, vamos conseguindo fazer os mandamentos, não é? Que todos temos pela frente, pela nossa estrada da vida. Mas pronto, fiquei muito contente, quero mandar então, como já disse, um grande beijinho, um grande abraço para todos vocês, para quem me vê, não é? Quem não sei totalmente da minha família toda, quem é que me vê, só sei de alguns. E também já agora para a Ângela, um grande beijo, hein? Que eu sei que depois ela também vai ver o vídeo. E pronto, bora lá então, aqui para o dia de hoje. Hoje é 16 de abril, são 8 horas da manhã, e o Evangelho está em João, capítulo 20, versículo 19 ao 31. E diz assim: Na tarde daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas da casa onde os discípulos se encontravam, com medo dos judeus, veio Jesus, apresentou-se no meio deles e disse-lhes: A paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Os discípulos ficaram cheios de alegria ao verem o Senhor. Tomé, um dos 12, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Disseram-lhe os outros discípulos: Vimos o Senhor. Mas ele respondeu-lhes: Não acreditarei. 8 dias depois estavam os discípulos outra vez em casa e Tomé com eles. Veio Jesus e, estando as portas fechadas, apresentou-se no meio deles e disse: A paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: Põe aqui o teu dedo e vê as minhas mãos. Aproxima a tua mão e mete-a no meu lado, e não sejas incrédulo, mas crente. Tomé respondeu-lhe: Meu Senhor e meu Deus. Aqui, sabem, vou ler aqui algumas abreviaturas, porque nós precisamos muito de saber disto. Desde a sua ressurreição, que Cristo nos deu o dom do seu Espírito, o Espírito da verdade, que guarda e que nos dá a força para sermos suas testemunhas. Mas é também Espírito de perdão e de reconciliação. O Espírito Santo constrói pontes entre Deus e nós, e entre nós e os outros. É espírito de comunhão, não de divisão. O espírito dom do ressuscitado reconcilia-nos com Deus e com os irmãos e move-nos para sermos também portadores de perdão
onde quer que haja conflito e divisão. Portanto, o Espírito Santo fica entre nós e Deus. É uma corrente do bem. E o Espírito Santo aqui está dizendo que não gosta de divisão. O que é que podemos tirar daqui? Que não gosta de divisão entre as pessoas, não gosta de conflitos, sabem? Aqui diz para nós nos reconciliarmos uns aos outros. Portanto, o Espírito Santo gosta que nós sejamos pessoas sinceras umas para as outras. Sabem? Nós todos somos testemunhos da palavra dele, de que ele ressuscitou. Todos nós somos testemunhas. Nós aqui não vamos ser como Tomé. Não vamos ficar assim. Porque às vezes na nossa vida a gente é como Tomé. A gente às vezes fica sem acreditar. Será que é verdade? Será que eu vou ser curado? Será que isto vai acontecer? Será que Jesus vai me ajudar? Será que eu vou conseguir? Sabem? Nós na nossa vida temos muitos serás. Mas aqui o Espírito Santo está a dizer: temos que ser crentes, acreditar que Deus pode nos ajudar, sinceramente. Sabem, nós aqui temos mesmo aquela palavra forte em que Deus fica, empurra a gente para Jesus, fica ali como uma corrente do bem que o Espírito Santo quer que a gente esteja, que acreditamos, que tenhamos fé. Senhor, nós acreditamos que Jesus, morto pelos nossos pecados e ressuscitado pela graça de Deus, é o Messias esperado de Israel, o Salvador do mundo, o Filho de Deus, feito um de nós. Dai-nos a vida eterna, a vida que Ele inaugurou com a sua ressurreição e da qual nós esperamos um dia participar plenamente na sua glória. A festa da Páscoa convida-nos a aprofundar a nossa fé e a nossa adesão a Cristo. O discípulo que acompanhava Pedro até ao sepulcro viu e acreditou. E também nós somos convidados a contemplar o mistério do ressuscitado e acreditar nele. Nós somos convidados a ser crentes dele, sabem? Como eu disse ontem, nós cristãos temos o dever de espalhar, porque nós sabemos que Jesus ressuscitou. Portanto, nós temos que, meio que obrigatoriamente, a converter-nos à palavra do Senhor. Porque quer queiramos, quer não, já tivemos muitos milagres na nossa vida. E a gente não faz nada sozinhos. A gente pensa que consegue fazer alguma coisa sozinho. Porque às vezes a gente nem pede, faz as coisas. Ah, eu nem pedi. Tudo o que eu consegui foi com o meu trabalho. Tudo o que eu consegui foi tudo à minha custa. Tudo à minha custa. Ninguém consegue viver assim sozinho. Até pode Deus não se manifestar naquela altura que consigas as coisas. Mas Deus te ajudou e não sabes. Todos nós temos anjos. Tem uma coisa que muitas pessoas vão com a mão ao peito. Pessoas que realmente, de tanto trabalharem, sabem, conseguem. Ajudar. Isso foi tudo o meu trabalho. Isso foi tudo à minha custa, é muito subir por isto, muito assim. É, mas tu não sabes, mas Deus esteve contigo naquela altura, sabem? Deus está connosco todos os dias. Pode não haver manifestação dele ali, sabem? Porque Deus às vezes não se manifesta. Deus deixa o barco andar
para a pessoa pensar que está fazendo tudo sozinha, sabem? Mas nós temos que ter olhos abertos, enxergar, saber ver as mãos de Deus nas conquistas da nossa vida, sabem? Por isso é muito importante seguirmos os conselhos dele. E aqui, no Evangelho, é uma coisa que não há palavras. Eu acho que aqui está tudo o que a gente tem que fazer no nosso dia a dia, na nossa vida. Tudo está na Bíblia, tudo está. O Evangelho, para mim, é o maior ensinamento que pode haver. Sabe? A gente dali faz a nossa vida, faz o que tem que ser feito. Claro que temos muitos obstáculos também na vida. Eu posso ter o meu feitiço, o meu marido é de feitiço, minha mãe é de feitiço, cada um que se é feitiço. Claro que a gente não pode obrigar as pessoas a ser como nós, mas ao sermos pessoas mais pacíficas, mais calmas, mais tolerantes, às vezes ajuda as outras pessoas a mudar também. Não somos pessoas que também caímos, não é? Não é? Não somos aquelas pessoas 100%, mas pelo menos tentamos. Tentamos ir chegando a esses 100%, porque Deus todos os dias nos diz: não temas, confia, estou ao teu lado direito, creia em mim, tu tens testemunhos, aliás, já te dei testemunhos, tu tens que acreditar que eu realmente ressuscitei. Que é o que diz aqui, Deus quer que a gente acredite que ele realmente ressuscitou, sabem? E Deus, assim, aliás, a gente ainda está na Páscoa. Sabem, só quando chegar o dia de Pentecostes é que Deus sobe ao céu. Ainda ficou na terra depois da Páscoa, mais 40 dias, para também orientar os discípulos naquela altura e tudo mais. Tá bom? Minhas amigas, agora vamos para a mensagem de hoje, 16 de Abril. A mensagem está em 1 de Isaías. Capítulo 6, versículo 3, está na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículo 7. E está na primeira carta aos Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18. Portanto, está em três passagens na Bíblia, caso vocês queiram ler. E assim começa a nossa mensagem. Ah, perdão. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Que tenhas um dia muito feliz, com muita saúde, ao pé das pessoas que mais gostas. Chamo-te para uma vida de gratidão. Quero que todos os teus momentos se pautem pela ação de graças. A tua gratidão assenta na minha soberania. Sou o Criador e o Controlador do Universo. O céu e a terra são planos da minha presença gloriosa. Quando criticas ou te queixas, é como se te julgasses capaz de gerir melhor o mundo do que eu. Lá está. Aqui, quando a gente critica alguma coisa, estão a criticar, a julgar o outro. Aqui parece que somos Deus, que a gente são Jesus para criticar os outros. Por isso é que eu digo muitas vezes: quem somos nós? Quem sou eu quando eu não gosto de um canal ou quando eu não gosto de uma pessoa? Não é não gostar, por exemplo, quando eu acho que a pessoa está errando, quem sou eu para julgar o outro? Quem somos nós para julgarmos uns aos outros? Não é? Só Deus é que sabe. Só Deus é que sabe quem é que está sendo correto realmente, quem é injusto, sabem? Sob a tua perspectiva humana, pode parecer-te que não trato bem das coisas,
mas não sabes o que eu sei, nem vejo o que eu vejo. Se reconhecesse a cortina que te impede de ver os domínios celestiais, compreenderias muito mais. Concebi-te, porém, para viveres pela fé e não pela visão. É por amor que te impeço de conhecer o futuro e de espreitar para o mundo dos espíritos. Reconhece a minha soberania em tudo, dão de graças. Portanto, diz aqui: a gente não vê o que Jesus vê, nem a gente sabe o que Jesus sabe. Sabem? Se a gente soubesse realmente, se a gente visse as pessoas como das vê, a gente talvez nem saísse à rua. A gente nem saísse à rua. Com as pessoas, a gente olhava para elas e a gente via o que as pessoas estão vendo de nós. Porque há muitas pessoas aqui no nosso mundo que olha para nós, mas encontramos pessoas boas, muitos anjos, mas também encontramos pessoas que nos querem mal, que não gostam de nós. Mas eu digo muitas vezes, não gostam, mas respeitam, porque não são Jesus, não são Deus para julgar ninguém. Sabe, ninguém tem o direito, ninguém, diz aqui, ninguém tem o direito de julgar ninguém. Sabem? Mas muitas pessoas não sabem isso. Sabem, fingem que não sabem. Porque é assim, quem tem direito a julgar a gente, a saber realmente os nossos defeitos, os nossos podres, tantos podres que a gente tem, e tem tantos, sabem? E às vezes envergonho-me de certas coisas também que eu faço. Todos nós devíamos ser assim. A gente devia fazer um exame de consciência de cada bem. Porque hoje em dia a pessoa que tenta ser pelo menos transparente, a pessoa que tenta ser verdadeira, hoje em dia, no mundo que a gente vive, ninguém enxerga assim. Hoje em dia a pessoa que está ali alimentando em rede, alimentando aquela coisa para estar sempre a ver se aquela pessoa pica o outro, a ver se há aquela guerreia, aquele entenique, está sempre a pôr ali uma chamazenha. Outras faz-se amigas só para andar nos lugares que as outras andam, ou para tentar meter lenha para largar o marido, ou o marido largar, sabem? Essas assim, hoje em dia, são as mais conhecidas, as mais populares, sabem? Eu acho que a pessoa, quanto mais simples for, quanto mais honesta for, mais criticada é. Mas não nos importa, porque basta de saber o que a gente são, o que a gente carrega connosco. O resto, Deus se encarregará. Não é? Porque é o que temos, que a gente, o que é que a gente vai fazer? Nada. A gente vai vivendo a nossa vida, fazendo as nossas coisinhas, a maneira que a gente sabe, não ofendendo ninguém, não falando mal de ninguém, tudo o que é de bom, sabe? Fazendo tudo o que é de bom, o bem dos outros, tentar dar uma palavrinha de amizade a alguém, tu vais conseguir. E vai, porque quem está com Deus não precisa de mais nada. Tu consegues, sabes? Nós todos conseguimos fazer algo bom. Trabalhar, fazer, sei lá, alguma coisa na vida e tirar um curso, conquistar as nossas coisas, mas nunca, nunca passar por cima de ninguém. Porque a nossa consciência, depois, a cabo de muitos anos, fica pesada, não consegues dormir, sabes? E eu também quero também dar um grande conforto que eu queria, até se fosse possível,
dar um abraço em cada pessoa que está com depressão. Aquelas pessoas que se sentem oprimidas, que se sentem vulneráveis, que se sentem sem forças porque tiveram percas muito de tragédia, sabem? Percas, injustiças que fizeram com elas. Parece que uma pessoa, parece que sente. Pessoas que choram ao ver esses vídeos, que sentem-se tão injustiçadas pela família, tão injustiçadas, traídas pelos maridos, tanto que elas fizeram a eles, ou eles a elas. Também há maridos que fazem tudo pelas mulheres e elas não querem saber. Sabem, e sinto às vezes aqui tanta vibração de vocês, é incrível, porque neste momento eu estou a gravar. Mas parece que vês, sabem, essas situações. Pessoas que perderam filhos, mães, pais, irmãos, tios, sabem? A gente todos devia se meter na pele do outro, sabem? Nós todos devíamos. Epá, e se aquilo fosse comigo? A gente deviam fazer isso. Porque assim a gente já não julgava, a gente não tinha tempo para estar a julgar. E acho que a nossa mente, quando está ocupada de coisas boas, de coisas que faz crescer a nossa vida, não temos tempo para deixar Satanás meter muita coisa na nossa cabeça. Sabem? Por isso, vocês, ouçam-das, todas as pessoas que estão passando, seja lá qual for a situação, de estar com vocês. Deus quer que vocês acreditem. Jesus quer que vocês acreditem que Ele ressuscitou, que Ele pode. Ele é o dono do mundo. Mais ninguém. Ele é que manda em tudo. Sabe? Só que é assim. Há pessoas que vão dizer assim. Oh, Ele manda em tudo e há tanta guerra, tanta fome, há tanta morte por aí. Injustiçadamente. Jesus não tem culpa. E são consequências das pessoas, consequência de certos governos e países e isso tudo, que é tudo junto, sabem? Deixa as pessoas viver para ver se elas mudem com as suas atitudes, mas às vezes não. E muitas, e digo uma coisa, muitas doenças que estão para aí. São consequências de muitas coisas. Por isso a gente tem que ter muito cuidado com o que diz pela boca fora. Preciso ter muito cuidado com o que se diz. Porque o que a gente diz, a nossa boca, vocês nem imaginam, vocês nem imaginam o que a nossa boca é. A gente tem que profetizar a nossa vida para o bem. Senhor, ajuda-me a melhorar. Principalmente as minhas atitudes, a minha maneira de ser, a minha maneira de falar. Todos os dias a gente tem que ter este hábito, sabem? Não é fácil. Às vezes com a correria nem dá tempo de pensar nisso. A gente até pode pensar em casa, a gente assim sossegados, a gente estão dizendo para nós, eu vou tentar ser boa pessoa, vou tentar assim, vou tentar só. A gente vão para sair de casa, vão. Vão para outro sítio e vê outra pessoa a falar de maneira arrogante ou de maneira assim mais estúpida, não é? Que há pessoas meio mazengas, a gente tem que. Há atitude nesse mundo, há atitude. E a gente vê assim, pá, como é que essa pessoa tem coragem de dizer isso? Porquê? Porque a gente está a mudar. Quando vocês pensarem, epá, se a pessoa realmente. Não tinha outra maneira de falar. Sabe, isso é quando vocês, Jesus está já a trabalhar no vosso coração. Quando vocês veem as outras pessoas mais sem maldade. Quando a gente vê as pessoas, quando a gente são sinceros, quando a gente vê uma coisa assim, a gente diz, pá, será que já fui assim? Sabe? É Jesus a melhorar a nossa mentalidade. Sabem? Enfim, minhas amigas, só sei que com Deus a gente pode tudo, porque Deus nos ajuda.
e vai continuar a ajudar todos nós. Acreditem, tá bom? Minhas amigas, eu vou assistir uma foto depois das perninhas de frango e uma saladinha que depois vamos fazer. Hoje vamos ficar mais assim no off, sabem? E depois, a partir da manhã, já temos mais umas coisinhas para fazer. Tá bom? Então, até já.